E aí, gente, aqui é o Lucas HD e hoje eu vou avisar sobre uma coisa muito, muito legal aqui. Estamos aqui no Twitter oficial do RB Battles. Aqui, ó. Ó, Box Battles. Tá aqui, olha. Vamos clicar aqui. Vamos arrastar aqui. A contagem regressiva para o lançamento da versão beta do jogo RB Battles começa agora. Você tem o que é preciso para ser um campeão do RB Battles? Jogue aqui. E... gente, agora eu tô mostrando nesse vídeo que tá lançando a contagem agora oficial do jogo RB Battles. Vai lançar, cara. Daqui a meia hora vai lançar o jogo do RB Battles. Então daqui a meia hora fica ligado aqui no canal. Provavelmente vocês não vão receber notificação, mas nesse vídeo eu acho que vocês vão receber. Então, gente, aqui, olha. Vou clicar aqui. Olha. Contagem oficial do evento aqui. 37 minutos para começar. Cara, fica de olho no canal. Daqui a meia hora. Provavelmente eu vou postar daqui a meia hora. Fica de olho aí. Eu vou postar o link da coisa aqui, ó. No bagulho. Vou postar na descrição o link do negócio. Quando dá a contagem regressiva, eu vou postar um vídeo do jogo, mostrando tudo que tem no jogo. Então fica de olho aqui no canal. Provavelmente não vai receber notificação. Aqui, olha. Os itens. Aí todo mundo falando aqui. Ô, louco, mano. Então é só isso, gente. Aqui, contagem oficial do evento. Não, do evento não, do jogo. Vai lançar o jogo, mas não os itens grátis, eu acho. Porque o evento vai começar dia 16... não sei não, agora eu tô confuso, mas deve vir só o jogo com os minigames. E agora eu não sei, será que vai vir item grátis já? Se vir item grátis vai ser muito legal. Aí, contagem oficial, cara. Daqui a 36 minutos, então só isso, gente. Valeu, falou e fui. Fica de